Editores foi concebida muito pensando, acho que o critério geral era a abrangência, quer dizer, a ideia foi tentar colocar gente de várias gerações e de estilos e temperamentos diferentes, né? Pô, tu tá pegando pessoas fazendo letras, de repente, é a primeira letra da vida delas. É, sim. Sabe, primeira vez da vida delas. É. Isso agora, isso é contigo. Então vocês são cafetões! Eu achei muito engraçado quando eu li a letra da música, primeira vez, porque tem essa coisa fora de controle, coisa de Netuno em Libra. Que essa galera dessa geração, do Cledir, do Cleiton, do Caio, eles tiveram isso na geração, né? Uma coisa deles. Do movimento, do Netuno em Libra. Então eles usam isso como um álibi. Eles eram viajandões porque tinha Netuno em Libra. Então eles não se comprometem, não tem o comprometimento deles, entendeu? As loucuras todas que eles faziam é coisa de Netuno em Libra. Eu acho tão engraçado. É grande, porque letra de música não é prosa, não é poesia também, uma terceira coisa, né? E eu nunca tinha escrito uma letra de música e confesso que só aumentou minha admiração pelos letristas, né? Porque é um trabalho difícil. Tempo, e um belo dia ele me manda um e-mail dizendo: Marta, estou com um projeto assim, para reunir vários escritores fazendo letras para a dupla Cleito e Cledir. A gente queria que tu participasse. Eu respondi: bom, ai de ti se não me convidasse, né? Eu teria ficado furiosa. Adorei. Porque para mim foi desde o início uma surpresa. Assim, nunca pensei que eu ia fazer uma letra para Cleito e Cledir. Gente, a atividade de escrever, né, que é a tua atividade principal, é sempre muito solitária. E essa coisa de fazer parceria, por exemplo, da gente mexer em textos que tu escrevesse, foi muito violento para ti isso ou não? Ah, um dia eu tinha que realizar o exame do toque. E gostou? Não! Não quero mais!